Galera, se você gosta de montagem de PC, se liga nesse PCzão que eu vou montar que custa, sei lá, no mínimo aí 10 mil reais fácil. Então aqui o bagulho vai ser bem premium porque vai ser um setup focado aí em várias peças da linha ali que particularmente eu gosto bastante. Inclusive a gente já trouxe vídeo no canal de várias delas, se não todas. E isso também combinando com as nossas peças que a gente tem aqui no estúdio, como a 7800 XT da Safari e a nossa querida guerreira aí, a X570, né, a Asus TUF. E agora, de último lançamento que a gente recebeu, a fonte da Gandias que tem o selo da TechLab de certificação. Então, eu vou mostrar para vocês aqui como fazer a montagem do PC dali ali. Só que o especial, se liga, ó. Vai ser nesse gabinete aqui. Esse aqui é o Olevium Vision. Só que a gente já tem vídeo no canal. E aqui eu tenho uma versão especial. Isso, cromado. E vocês vão entender durante o vídeo aí o porquê que esse gabinete é especial e diferentão. Então já deixa o like, se inscreve aqui embaixo, ou quem sabe se torna uma pipoquete, pipoquinha. Bom, eu tô vendo os comentários aí da galera, não tá gostando muito. Mas é isso, pessoal. A gente tem que ter um jargão, né? Então. Troca, né? Pipoquinha. Pipoquinha! Rainha da tecnologia! É só uma brincadeira, galera. Se você tem sugestão de um possível jargão, deixa nos comentários que eu quero ver, viu? Quem sabe a gente não adiciona alguma coisa que você sugeriu? E complementando com o gabinete, nós temos aqui um conjunto, né, de fãs TL, que foi aí o último lançamento da Lia ali em relação a fãs. E nós vamos colocar mais duas unidades aqui dos modelos também TL, só que LCD. Ou seja, dá pra gente colocar os GIFs, colocar o Ricardo Milos, enfim. Colocar o filme do Shrek. O filme do Shrek, cara, você pode fazer qualquer coisa com essas fãs. E complementando essa questão de beleza, eu vou adicionar aqui mais os dois cabos Streamer V2, né, o V2 Plus, que ali tem, que eu tenho o de 24 pinos e o de 8 da placa de vídeo. E por último, em questão de refrigeração, nós temos o famoso Galahad LCD com a versão de 280 mm. Inclusive, esse aqui foi o primeiro modelo desse tamanho de radiador por parte da linha ali. Agora que você sabe todas as peças, bora pro vídeo. E começando pelo gabinete, galera, vocês vão perceber, né, que a graça, né, dessa edição especial é que ele tem esse ponto específico de destaque no vidro. Por isso que ele tem esse aspecto cromado para refletir, é um vidro refletivo. Então, se você quer uma coisa assim única, esse gabinete aqui, muito da hora. E se você não conhece o Olevium Vision por si só, não essa versão específica, o diferencial dele, além dessa parte que eu tô falando aqui para essa versão, ele tem vidro na frente, vidro na lateral, e agora temos adição de vidro no topo. Então é literalmente o primeiro aquário que eu poderia dizer que é um aquário. Então bora tirar aqui os vidros e começar a fazer o sistema de montagem. Mas antes eu quero mostrar um detalhezinho para vocês, porque eu vou configurar ele para colocar duas fãs aqui na parte traseira. E o jeito que está configurado aqui, eu não consigo isso. Ele tem dois tipos de configuração. Ou eu coloco ele no High Mode, que é o que vem de fábrica, ou eu coloco no Low Mode. O que isso significa? Dependendo do hardware que você for colocar, você pode deixar ele deslocado em relação à placa-mãe um pouco mais para cima ou para baixo. Então, se você deixar mais para baixo, eu consigo colocar duas ventoinhas de 120 mm aqui atrás, que é o que eu quero fazer, e colocar as nossas Unifan TL, que vai ficar bem da hora, né? Para tirar o vidro, eu acho muito bacana, porque ele tem um sistema aqui que, segundo a marca, suporta, acho que até 35 kg. E é tudo feito por essa partezinha aqui metálica, que é magnética, que faz toda a parte de sustentação. Então, tirar o vidro aqui. Para você fazer a modificação aqui da parte dos slots para deixar low mode, eu preciso remover esses parafusos aqui que seguram a placa-mãe e os slots de expansão, que tem esse aqui de baixo. E por último aqui, eu vou tirar o bracket da placa-mãe. Gente, para quem monta PC direto aí, ter essa possibilidade de modularidade é muito tranquilo. Eu falo, mano, quando você vai trabalhar com a linha ali, ela te dá features assim que nenhum outro gabinete tem. Isso aqui facilita muito a montagem na hora de colocar aqui. Então, para modificar e ficar mais fácil, vou colocar a placa-mãe no ponto mais baixo aqui, parafusar, e agora é só pegar essa parte aqui de trás que sobrou e encaixar aqui. Daí a gente vai parafusar. E ela que permite, com essa configuração, colocar daí sim as duas ventoinhas na parte traseira aqui. E, meu, se liga como é prático aqui. Já deixei o bracket solto da placa-mãe. Ele já tá com os espaçadores corretos. Os brackets aqui do Galahad certinho também, para já acelerar todo o processo. A gente alinha com o espelho, encaixou, deixou nas furações. Agora é só parafusar. E você sabia, Votrel, que para colocar o water cooler na parte aqui, né, de trás, de 240 mm, ele pede para você ajustar esse bracket aqui, né, o slot de expansão, em um outro ângulo para ter o espaço, para não ter obstrução aqui na parte do radiador, né? Todo gabinete devia ter isso, tá? Por mais que eu não seja aqui do time de water cooler, eu realmente tenho que tirar o chapéu, porque a facilidade que você tem de organizar aqui as mangueiras do Galahad
essa parte aqui que gira 360 graus numa angulação de 45 e também aqui por ser bastante flexível, eu sempre tenho aqui essa seria a parte que eu sofro pra caramba. Mas como dá pra tirar o bracket e depois montar o radiador no gabinete também fora do bracket pra facilitar ainda mais, aqui ela só recomenda que você deixe as mangueiras pra baixo, essa seria a melhor opção, né, a melhor tipo de montagem segundo a marca. E aqui eu já acelerei todo o processo, vou colocar, encaixar tudo bonitinho. E eu vou colocar um pouquinho, né, de cada parafuso só e depois aí fixar certinho. Lembrando que nós temos, né, conteúdo tanto do Galahad LCD e do gabinete, tudo aqui no canal. Então, se ficar qualquer dúvida, é só olhar a descrição, beleza, galera? Ou quem sabe, clicar no card que vai estar aí em cima. E por último agora, né, vamos colocar os cabos aqui que fazem a conexão da telinha. É um USB-C e depois um cabo proprietário. Ele tem uma orientação. Aqui foi. Então, beleza? Depois é só organizar quando a gente montar o setup. Além disso, galera, caso você vai montar, sei lá, o radiador ou quem sabe as ventoinhas aqui na parte lateral do gabinete, ele tem um bracket que é removível, assim também como a parte de trás. Só que nessa parte em específico, ela é fixada por um parafuso aqui e ela você pode fazer em duas opções que eu vou mostrar quais são os benefícios que você tem. Aqui atrás tem uma trava, ó, aí você tira e ela faz um barulho bem característico quando tá fixo. E é isso, ó. Removi o bracket para instalar, sei lá, radiador, fã, o que você quiser. Você alinha aqui para baixo para conectar e faz o encaixe. Aqui, ó, que nesse jeito que eu coloquei, você pode ter mais espaço na parte traseira para, sei lá, conectar o radiador para trás ou quem sabe fazer um modelo push and pull, se você quiser. E também, galera, você pode fazer a configuração invertida. Então, vou alinhar aqui para baixo, conectar. Encaixou. Agora, todo aquele espaço que a gente tinha sumiu. Então, basicamente, na hora de você conectar o radiador às suas fãs, vai ficar tudo à mostra e é isso que eu quero fazer. Agora, eu vou remover também o bracket de baixo aqui e já vou aproveitar e vou deixar as ventoinhas instaladas. Mas eu ainda não vou colocar o bracket porque eu quero deixar ele sem para eu fazer a conexão do painel frontal primeiro. E essas ventoinhas de baixo, elas precisam estar puxando o ar de fora para dentro. E o restante aqui tá tirando o ar quente de dentro. E aqui com as fãs de baixo, eu já separei as três unidades que a gente tem aqui no pacotinho que vem com a controladora, que é obrigatória para você ter para ligar tudo certinho. Cada ventoinha, né, um detalhe curioso, você vai conectar uma na outra, que é algo que está se tornando popular em relação às ventoinhas. Mas de diferencial, assim, que é muito raro você ver na maioria aí das marcas que se inspiram na parte da linha ali, é que tem como você tirar essa borrachinha que faz a própria conexão com as ventoinhas. Então, se você quiser deixar um aspecto mais bonito, ou quem sabe essas fãs estejam na parte ali, perto do seu radiador, pode gerar uma obstrução se você, sei lá, tá usando um water cooler custom. Essa é uma atenção nos detalhes assim que você não encontra muito assim em outras marcas. Aqui eu vou deixar elas certinhas porque eu vou ligar uma na outra. Nós temos o efeito infinito que já tá até tudo engordurado, depois tem que dar uma limpeza. E tirar o cover aqui da parte de conexão para fazer a ligação das ventoinhas entre si. Encaixe com encaixe, só que antes eu preciso deixar na orientação correta porque eu quero que elas estejam puxando o ar, né? Encaixou. Tudo certinho. Agora vamos com a outra aqui. Só tirar o cover, alinhar certinho. Não só isso, para trazer uma estética ainda mais clean em relação às fãs, ela tem um cover aqui de plástico que é para você remover para, sei lá, instalar as fãs com um parafuso mais longo na parte do PSU cover, dependendo do gabinete que você tiver montado. Não só isso, se liga aqui, ó. Caso eu queira configurar o fio passando para esse lado, eu deixo ele nessa travinha aqui, né, nessa parte que segura. Ou se preferir, que vai ser a minha configuração, vou deixar o cabo alinhado e ele vai ficar fixo e não vai ficar exposto quando eu for colocar depois as ventoinhas no gabinete. Então, vai ser mais ou menos essa ideia aqui. Ventoinhas instaladas, galera, e o legal é que, independentemente da configuração que eu tivesse feito aqui com as ventoinhas, eu posso organizar o cabo para depois colocar na parte de trás, na controladora, tanto para fora, tanto para dentro. Então, como vai estar para cá, pronto, alinhado. Aí tá tudo certo, o encaixe. Só que antes de eu colocar as ventoinhas, pra deixar mais fácil, já que eu tô mexendo na configuração low, ou seja, a placa-mãe tá no lugar mais baixo possível do gabinete, e as ventoinhas podem, sei lá, dificultar um pouquinho a montagem do painel frontal, inclusive já vem tudo unificado aqui o front panel, né, pra gente ligar, ver o HD LED, então já facilita muito. Eu não vou colocar as ventoinhas e sim colocar primeiro a parte aqui do HD áudio, né, e depois as nossas controladoras com os cabos certinho pra não ter dificuldade. Só que aqui, pra facilitar, nós vamos usar esse splitter aqui de conexão USB 2.0 que a gente comprou no Mercado Livre. Então todas as conexões da USB 2.0, da controladora, do Galahad LCD e dos cabos streamer, que também é outra controladora, vai estar aqui na parte de trás do gabinete.
gabinete, então, para facilitar também todo o processo. Porque geralmente, né, para quem não sabe, a maioria dos equipamentos que tem uma tela, tem alguma coisa em especial para você conectar, ela usa aqui a conexão do USB 2.0. Então, se eu quisesse ligar tudo ao mesmo tempo, talvez eu precisaria desse splitter aqui, que tem quatro conexões, já que o Galahad usa um, a controladora das fãs usa outra, e o nosso cabo streamer também usa mais uma. Então, precisamos de três USB 2.0, e geralmente as placas-mãe vêm duas. Então, você tem que pensar um pouquinho nisso antes, para não ter nenhuma surpresa caso você queira conectar todas as coisas aí da linha ali. Agora, com as ventoinhas TL-LCD, né? Eu já deixei meio caminho andado, já conectado o cabo dela para depois ligar a nossa controladora. E, meu, a gente usa direto essas ventoinhas para fazer conteúdo. Eu vou até dar uma limpada aqui, que tá muito engordurado. Esse paninho aqui, galera, só uma curiosidade, ele acompanha com o próprio Chrome, ainda mais porque é vidro para tudo que é lado, né? Então, acho que é sempre bom de deixar limpinho e... Nossa, dá para ver que saiu, né, o Voterel? É. Aquela gordura que tá... Tá bem mais limpinho. Depois conectadas, agora é só parafusar e eu vou deixar elas, né, como exaustores. Então, já deixar o cabo passado aqui para facilitar a nossa organização, porque esse setup aqui eu vou deixar bonito. E lembra que eu falei que dá para colocar duas ventoinhas de 120mm aqui na parte traseira? E o legal ainda é que a gente pode, por exemplo, ajustar se eu quero no talo lá em cima ou deixar um pouco mais para baixo. Vou deixar um pouco mais para baixo para ter mais margem pro nosso fio. Deixa eu parafusar aqui. Acho que podemos colocar as ventoinhas e, por último, a fonte. Já tá tomando forma aqui o nosso setup, hein? Cadê minhas ventoinhas? Tá aqui no meu pé. Também tá tenebroso aqui, ó. Ó, tudo sujo. Tudo aqui. Caprichou nos dedos aqui. Ah, não tem como, né, cara? Beleza. Tudo bonitinho. Fixar com os dois parafusos achatados. O que você tá achando do setup, Botrão? Cara, tá ficando bem bonito. Vocês vão ver depois que eu colocar a placa de vídeo. Detalhe, tá? Eu só coloquei duas ventoinhas aqui, uma cor diferente da outra, porque eu não tenho outra LCD, tá? Essas aí que a gente recebeu, é isso aí, vida que segue. E por último aqui, ó, pessoal, na parte da fonte, nós temos também, né, a adição de um bracket, que é fixado por alguns parafusos, que também vai facilitar a nossa montagem aqui da parte da fonte. E o interessante é que a gente tem um apoio emborrachado, onde posso deixar os cabos escondidos aqui na parte de baixo, e a ponte fica apoiada aqui certinha, com um bom comprimento, sem obstruir nada aí. Vamos lá aqui, colocar o bracket. A gente precisa estar com a ventoinha para cá, parafusar. Inclusive, ô Voterel, eu sei que a galera iniciante tem uma grande dificuldade na hora de parafusar a fonte. É porque às vezes você tem que parafusar um pouquinho, mas não prender, porque às vezes o parafuso não entra. Então, o que eu recomendo para a galera nessa parte, às vezes é parafusar um pouquinho, fazer uma elevaçãozinha aí na fonte e certificar que todas as furações estão corretas para você colocar o parafuso. Fica aí a dica para a galera. Nossa fonte da Gandes aqui, que tem certificação de todas as grandes empresas, como a Cybernetics 80 Plus e agora a TechLab, certinha. O lado da ventoinha tá correto. E agora seria a parte pra gente encaixar. Inclusive, cara, graças a esse bracket que meio que fica pra fora, dá pra você colocar a fonte de alimentação que tem um comprimento muito considerável. Se pudesse, eu gostaria muito que os gabinetes baratinhos tivessem essa atenção nos detalhes. Mas eu sei que pra você fazer o tooling, né, da chapa, toda a parte ali de fábrica, não é muito simples. Agora só resta conectar tudo e adicionar os cabos streamer. Que também tem uma controladora. Então, e Voltarel. Eu acho que eu acabei esquecendo de um detalhe assim que acompanha nesse gabinete, que é o suporte de placa de vídeo que vem. Só que, né, pra contornar tudo isso, eu não tenho que me preocupar muito. Eu já tirei os dois parafusos aqui dos brackets, as fãs inferiores, e olha como é que é simples resolver essa situação. Despluguei, puxei o suporte aqui. O que eu preciso fazer? Eu já deixei instalado esses dois, né, espaçadores que tem um comprimento maior, né? Eu diria até uma altura, né? Deixa eu fixar o último que eu não tenho certeza que tá bem ajustado. E é aqui que a gente vai colocar o suporte da nossa placa de vídeo. Então, até mesmo no problema, é muito fácil, porque eu não tenho que desparafusar a ventoinha, é só tirar o encaixe, tirar o bracket, pronto, eu tenho acesso aqui à parte da placa-mãe, que talvez estaria resolvido se eu tivesse aqui no high mode, porque eu tô no low mode. Então, a placa-mãe tá mais abaixo aqui da base do gabinete. Compreenda, gente, eu tô conectando aqui, tentando deixar o Voltarel com o máximo de visão possível. Fazer vídeo de montagem, às vezes, é horrível. Agora, vamos colocar os níveis, né? Eu ainda tenho uma guia para deixar ajustado e tem uma ruelinha, uma ruela. Ah, ela vai cair do parafuso e tem um imã forte. Ah, meu Deus. Consegui. Vou só ajustar para ficar bem firme. Agora sim, consegui. Então agora na placa de vídeo não tem mais perigo de entortar. Brock. O que temos aqui? O que vocês acharam aí? Tá legal? Caraca, velho. Tá bonitão, hein? Mas e aí? Ah. A pergunta que não quer calar. Será que vai ligar? Claro que vai ligar. Eu que montei, não foi o Luquito? Luquita, gente, ele tá doente ali, morrendo. E nem tem como se defender.
Luquitas e Dead. Is Dead. Onde você enfiou isso aí? Mas aqui, Voltarel. Não é só a parte aqui da frente que tá bonito. Ai, meu Deus. É muito pesado. Isso aqui tá sem o vidro ainda. Contemple a porta secreta. Tarará. E aí? Turek, tá feio pra caramba esse. Pô, cara, era pra tu elogiar, meu. Tá organizadinho, deixa, bonitinho, ó. Deixa. Aê, 100% melhor agora. Turek. Tá faltando uma coisa ainda. Botar vidro. Sim, é o que eu vou fazer agora. E deixa, né, assim, não vou tirar esses plásticos e colocar o dedão, né, pra limpar depois. Colocando luvas pra não colocar as minhas digitais. Na cena do crime? Aham. O crime da beleza. Tá bonito ou não tá, pessoal? Tá bonito, sim. Deixa aí nos comentários. Vamos colocar os últimos encaixes. Vamos tirar esse plástico aqui interno primeiro, né? Que depois não tem como tirar. Aí, consegui. Consegui. Engraçado, ainda ficou meio digital. Mano, é muito espelho. É porque a gente não tirou o plástico em nenhuma parte. Olha isso. Caraca. Cara. É a primeira vez que a gente tá tirando plástico. Agora, quando tirar os plásticos aqui da frente, meu irmão... Tá, o Voltarel. Vai ser um negócio de cinema. Agora encaixou. Agora vai vir a parte satisfatória, Turek. Primeiro, vamos ligar. Você quer que eu ligue primeiro ou tire o plástico? Acho que tira o plástico, né, Turek? Tira o plástico, Luquita? Cara, eu tiraria o plástico. Tá. Eu acho que, pô, já montou tudo, não vai deixar o plástico. Tá. É. Então vamos lá. Peraí, tira aqui, Voltarel, que eu não consigo. Esse aqui eu não consigo. Ah, fácil. Nossa, olha esse alumínio escovado, meu. É outra experiência. Agora é só as últimas partes. Mostre toda a beleza disso aqui. É o Turek das vezes. Ah, é, né? Que eu tô aqui, né? É muito bom. Meu amigo. Ei, como é que tá? Paz. Agora eu vou ficar igual, sabe, bartender. Uhum. Alguém vai estar conversando comigo e eu vou estar aqui. Beleza, chefe? Ah, qual que você quer? Qual que é de hoje? O mesmo de sempre? É, o mesmo de sempre. Só tenho um questionamento agora. Ah, vai ligar? Vai ligar? É a hora. Opa, temos algo. Petunha ligou. O Vitor aqui de trás não ligou ainda. Vamos ver se com o software ele vai ligar. Ah, saiu a conexão. Conexão saiu. Vai ter que tirar o vidro. Vai ser lindo tirar foto pra thumb. Nossa senhora, vai ser horrível, cara. Bom, acho que vou deixar uns takes bonitos pra galera e eu só vou arrumar essas ventoinhas aqui que eu não sei o que aconteceu. Botar uns GIF aí, né? É. E só alegria. Só alegria. E galera, o cabo que tava faltando ali na montagem era só um SATA. Tava tudo conectado certinho. Na hora de organizar, eu esqueci. Bom... Vocês estão vendo toda a beleza aí do setup? Deixa eu só trocar o efeito, que esse aqui eu deixei tudo sincronizado de alguma maneira, que ficou... Diz aqui que é o efeito meteoro. Acho que o que todo mundo gosta é o Rainbow. Agora, vou deixar a velocidade máxima. Inclusive, que legal o efeito aqui, ó. É. Parece que tem duas... quatro fãs ali, mas... Ah, tá dando só reflexo? Só o espelho. Mas é muito bacana. Deixa eu trocar pra outro efeito aqui, vamos ver. É legal que muda tudo ao mesmo tempo. Graças ao software e às controladoras. Então aqui, depois a gente pode brincar na configuração também do water cooler. Eu acho que o pessoal não viu, Voltarel, se você mostrou. Até a lateral ali, a faixa RGB do water cooler também está sincronizado. É uma experiência que li ali muito bacana. O que vocês acharam? Eu achei bem bonito. Uhum. Agora vamos empacotar para levar para casa, né? É, eu vou levar para minha casa ali. É para o meu primo, né, esse PC. A gente tem que combinar assim, né? Desde o início foi essa ideia. Eu acho que quem montou tem que levar pra casa. Ah, cameraman que se lasque, né, ô? É claro, você tá aqui, ó. E eu tá lá, me ferrando aqui na hora de montar. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Um grande abraço e um beijo na bunda de vocês. Até mais. Que fim de vídeo bom.